Nenê, tu acha que o mercado de animação é pouco explorado no Brasil ou não? Qual é a tua opinião quanto a isso? Olha, eu venho da animação do Brasil há 30 anos atrás, quando não tinha nada, absolutamente nada. Hoje tem uma enxurrada de filmes sendo feito, curta, longa. Só não, talvez não esteja tão na mídia, tão em evidência, quanto os filmes que vêm de fora. Mas ele tem um espaço muito grande. Imagina uma perspectiva para animação hoje. Muito boa, eu acho que muito boa, ainda mais com as leis de incentivo e com a garotada toda que está fazendo isso, que está impressionando o público, né, com os trabalhos. Sabe que a animação também está conquistando muito público infantil e também adulto. Tu acha que essa é uma mágica da animação? O que a gente pode dizer sobre isso? Olha, a animação sempre foi considerada como um gênero, né, como um gênero. No entanto, existem muitos gêneros dentro da animação. Você tem animação para o público infantil, infanto-juvenil, adulto, e tem algumas que transcendem todas as idades e conseguem falar todos, né? Existe muita coisa. Em relação à animação, outra coisa. A gente tem também os bonecos, obviamente a animação, mas também a gente consegue licenciar, né? Transformar eles em bonecos. Tu acha que também existe essa função do crescimento, também ajuda na animação? Isso é um outro mercado, é outra indústria que vem muito atrelada à animação em alguns casos, né? Quando o personagem é um personagem famoso, quando, por exemplo, Maurício de Souza é um exemplo, né? Ele começou como personagem, depois a animação veio muito depois, veio quadrinho, a animação veio como uma terceira etapa do trabalho dele. Compreende-se sim que existe essa relação, mas é o personagem que manda. Há alguma diferença em trabalhar no Madagascar e agora ter trabalhado na Esbórnia ou não? Completamente diferente. São dois mundos completamente diferentes. Porque o Madagascar é um público mundial. A Esbórnia é um público que vai conquistar o mundo. E hoje, na grande arena central da Esbórnia... Você já ouviu falar da Esbórnia? Um lugar onde as pessoas cultivam hábitos estranhos, como dar carinhosas cuspidas nas pessoas queridas, dançar sacudindo a cabeça sem mexer o corpo. Que tem uma mensagem completamente diferente do Madagascar. São duas categorias, são dois filmes completamente diferentes. No momento da construção da animação, isso também pesa? Muito, pesa muito, sim. Na equipe, na intenção, o significado dos dois filmes. Os dois são filmes fantásticos, são filmes incríveis. É incrível você ter o privilégio de participar desses dois mundos completamente distintos. Se eu te perguntar o que a gente pode esperar da Esbórnia, o que tu pode dizer pra mim? Eu não sei, não faço a mínima ideia. Lá vem a Roca, lá vem a Roca! E a grande Roca já vai ser ativada para que seja o afiado dos machados! E quem será o afiador hoje? Jogar futebol com machados e uma bola de madeira.